Vlog. Vou tentar gravar e subir aqui ao mesmo tempo, mas com esse barulho de carro acho que não vai ficar legal. Mas só pra dizer pra vocês que eu acabei de ir lá fazer o permesso de sojourno e deu tudo certo, graças a Deus. Eu tô até com o sovaco suado de tão nervosa que eu tava, mas eu fui atendida por uma mulher muito gentil. Deus é muito bom. Toda vez que eu vou resolver problema aqui, eu saio de casa orando pra encontrar pessoa boa no meu caminho. E graças a Deus, Deus tem sido bom com a gente. Chegando em casa, eu acho que eu explico melhor pra vocês tudo que tem acontecido nesses dias, porque com esse barulho aqui não vai rolar. Na rua, mas eu acho que vocês não conseguiram escutar muita coisa, né? Mas eu precisava gravar, porque eu fiquei muito emocionada de ter conseguido ir lá e ter tudo dado certo. Mas hoje eu acabei de chegar aqui em casa do horário que eu tinha marcado para fazer o meu permesso de sojourno. Esse permesso é o visto que eu vou ter para poder residir legalmente, residir e trabalhar aqui na Itália. Então o Kai e a Liz são cidadãos italianos, né? E eu, como cidadã brasileira, eu preciso de um visto para estar aqui. Daqui um tempo, com 1 ano e meio de residência, eu vou poder também tirar a minha cidadania por matrimônio. Mas para isso eu preciso estar morando aqui um tempo. Então, por enquanto, o que vai me manter aqui legalmente é esse visto que eu fui fazer hoje. E eu tava comentando com vocês, né, que antes de sair de casa eu sempre oro para Deus colocar boas pessoas no meu caminho, porque quem conhece a Itália sabe que, assim, alguns italianos são bem... eu não diria grosseiros, mas bem assim, sem paciência. E como assim, mesmo eu tendo estudado italiano, eu tô longe de falar perfeitamente, mas longe mesmo, sabe? Eu consigo apenas me virar, né? O Caio já tá trabalhando, então eu tô resolvendo todos os problemas assim, sozinha. E confesso que assim, toda vez que eu preciso resolver um problema, me dá suadeira, fico com sovaco suado, com dor de barriga, com tudo que tem direito. Mas Deus tem sido muito bom comigo, porque assim, eu só tenho pegado pessoas muito queridas. Ontem eu fui até o Fit Escola, que é pra... fui fazer o registro da mensa, que foi o que eu comentei lá no vídeo da creche, que é o registro da merenda. Então lá eu tive que fazer o cadastro da Liz. A mensa funciona assim, você faz uma inscrição, você paga 12 euros, e depois por dia você vai pagar mais 6... agora eu não vou, me falha a memória, mas é 6 euros e pouquinho. Depois que tiver pronto o documento do EASY, que eu comentei lá com vocês também, esse valor vai abaixar, podendo chegar até 1 euro. Então, ontem lá eu tive que pagar, fazer um depósito bancário dos 12 euros, mais um crédito para deixar lá no cartão da mensa. Fui lá sozinha, nervosíssima, meu Deus do céu, como eu tava nervosa. E a moça que me atendeu foi muitíssimo querida, nossa, foi muito legal. E hoje também, fui lá no permesso assim, tremendo as pernas, com dor de barriga, e chegou lá uma senhora que me atendeu assim, foi muito, muito, muito gentil, falou que ela tinha uma amiga brasileira, enfim, gente, ai, Deus é muito bom, Deus é muito bom. Então é isso, os primeiros dias estão sendo resumidos assim, ó, resolver problema atrás de problema. Mas graças a Deus tudo tem corrido bem e logo a calmaria vem, né? Vejo a hora que passa, pra ser sincero, eu quero que essa fase assim, inicial passe logo pra gente poder relaxar, começar a curtir, enfim. Mas é o processo, né? A gente já sabia que seria aqui. E aqui é tudo assim, muito... por exemplo, eu fiz a inscrição da Liz lá na escola. Aí depois eu tive que ir lá no comune pra fazer a inscrição da merenda. Aí depois, sabe, cada coisa tem o seu lugar específico. A outra coisa que eu também fiz foi a residência do Caio e da Liz. A minha ainda não poderia ser feita, porque eu precisava primeiro da Ricevuta do permesso, né, que foi isso que eu fui fazer hoje. Mas eu já fiz a do Caio e da Liz,
ontem por e-mail, deu tudo certo. E adivinhe, ontem mesmo o vídeo ele já passou aqui. Tava aqui de boa na casa da minha vizinha. Ela, corre que o vídeo ele tá aí. Nossa, eu vim aqui correndo e foi bem tranquilo. Ele entrou aqui, ele olhou a casa, ele perguntou onde que o Caio tava, expliquei que ele tava trabalhando, perguntou quantos quartos tinha na casa, quis ver ali, pra confirmar mesmo que a gente realmente tá morando aqui, que não é fraude, né? Por enquanto é isso, e aí eu vou contando pra vocês aí ao longo dos acontecimentos. Gente, a luz tá ruim, mas aquela hora eu falei com vocês e depois daquilo eu fui buscar eles na escola e passei no mercado para comprar uns produtos de limpeza. Por quê? Eu tô indo agora, assim que o Caio chegar, eu tô indo lá fazer uma faxina. Então, pintou aí um bico agora que eu tenho a lixa de permesso, eu posso trabalhar tranquilamente. Então, eu tô indo lá fazer essa faxina hoje, vou tentar mostrar alguma coisa para vocês, vamos ver se vai dar certo. É a casa de dois homens, então imagina assim, deve estar o puro suco do caos. Vamos lá ver o que vai dar. Vai ganhar uns eurinhos, né, gente? Já fiz bastante isso em Londres. E aí apareceu essa oportunidade. Enquanto eu não acho um trabalho fixo, o que pingar a gente vai pegando. Já em casa, voltei da faxina lá que eu fui fazer. E a casa tava muito, muito, muito bagunçada. Mas graças a Deus deu tudo certo. Ficou tudo bem limpinho. E aí, inclusive, eles pediram pra eu voltar amanhã. E ir voltando alguns dias da semana pra ir mantendo. Porque a moça que faz faxina pra eles, ela tá com algum problema na mão. Então, eu vou indo, gente. Porque, assim, minha intenção não é ficar trabalhando só de limpeza. É só de faxina. Nossa, que luz péssima, mas tudo bem. Mas é aquilo, gente. Começo, qualquer euro que entra já ajuda, né? E pra mim, assim, como tem a Liz, e eu preciso, por enquanto, de trabalhos que sejam mais flexíveis em horário. Então, como ainda tem muita documentação pra resolver, muita coisa pra resolver, e o Caio trabalha o dia todo, então eu fico responsável de resolver os problemas. E aí, essas faxinas, esses serviços mais pontuais, pra mim, tá sendo ótimo. Pra eu ganhar um dinheirinho e pra, né, não comprometer o meu dia todo. E eu ter tempo livre pra resolver as coisas no mercado, buscar a Liz e fazer todas as coisinhas. Enfim, tô bem feliz. Eu amo fazer... eu sou uma pessoa estranha porque eu amo fazer limpeza, né? Mas... e ainda mais ganhando em euro, né? Aí tá ótimo. Hoje eu tô com uma missão, a pessoa não tem nem vergonha de mostrar a situação, né? Mas, o dia que a gente chegou, eu simplesmente só coloquei todas as roupas ali. E hoje, que tá... a Liz não tem aula, então a gente vai ficar aqui em casa, nós duas. Então eu falei, não, vou dar um jeito nesse guarda-roupa. E aí, o que acontece aqui? Não tem gaveta. Todos os guarda-roupas são assim de pendurar. Todos os guarda-roupas não, né? Aqui em casa o guarda-roupa é assim tudo de pendurar, tá vendo? Tudo de arara. Aqui tá uma pilha de roupa. Ai, gente, olha, só o puro suco do caos. E aí, eu tenho alguns cabides, mas eu ainda não tenho muitos. Então, eu pendurei algumas coisas. E agora, essa montanha de roupa aqui, o que, que eu vou fazer? Vou transformar em duas coisas. Roupas de verão, que eu vou deixar todas guardadas aqui no box da cama. E roupas de inverno, que a gente vai usar agora. No, quando acabar o inverno, eu vou e troco tudo. Me desejem sorte. Bom dia, gente. Agora eu acho que é umas 9 da manhã, a gente já tá aqui na rua. É, a gente tá indo lá numa loja que eu quero mostrar pra vocês. Ver se a gente acha um sapatinho pra Liz, um tênisinho, porque ela tá com um só. E essa semana tá chovendo tanto, tanto, que se um dia eu critiquei Londres, eu já tô arrependida. Mas todo mundo me falou que não é sempre assim. É porque agora tá na primavera, né? Vai iniciar a primavera, então o período de primavera é bem chuvoso, principalmente esse começo. E a gente tinha planos hoje de ir lá pro Vale da Osta, mas lá também tá chovendo, então vamos lá pra passar chuva, né? Se tudo der certo, amanhã a gente vai, e aí eu vou gravar também pra vocês.
Agora, uma curiosidade histórica. Vocês estão vendo essas janelas? Elas são todas falsas, elas são pintadas. Bom, dá pra ver até essa primeira aqui que tá descascando, né? Mas por que isso? Essa primeira janela aqui, na parte de baixo, à esquerda do vídeo, ela é a única que é original. As outras são pintadas porque antigamente você pagava pela quantidade de janelas que sua casa tinha. Então as pessoas faziam uma janela verdadeira e as outras, pra fachada não ficar estranha, eles pintavam. Assim ficava esteticamente bonito e não precisava pagar. E aí andando, a gente veio parar aqui no castelo, bem aleatórios assim, mas uma curiosidade é que esse castelo ele era parte da família Savoia, como muita coisa aqui da Itália, e só que ele foi construído em 1358. E aí, de 1750 até 1970, ele virou uma prisão. Então fica essa curiosidade. No caminho de volta para casa, a gente resolveu passar na biblioteca para ver como que fazia a têssera, o cartãozinho da biblioteca. E chegando lá, a funcionária falou que ia ter um evento para as crianças, que ia ser uma contação de histórias voltada principalmente para a inclusão de crianças com algum tipo de deficiência. Foi muito legal. Nós explicamos que a Lisa ainda não falava italiano, mas mesmo assim isso não foi um empecilho para ela participar das atividades, foi muito legal mesmo, e foi legal inclusive para a gente, porque nós tivemos a oportunidade de interagir com os pais, escutar o italiano, e acho legal, né, gente, tudo que a gente tiver ao nosso alcance para fazer parte da cultura, da comunidade, ver como as coisas funcionam por aqui, acho sempre válido a gente se incluir. Caribato, caribetto. Nós conseguimos fazer o cartão da biblioteca, só precisou do passaporte e do endereço, e agora toda semana a gente pode ir lá para emprestar um livro. Saindo da biblioteca, a gente foi para Pepco, que é essa loja que eu estou mostrando para vocês. É uma loja muito boa, barata. Olha esse tênis, 10 euros, foi que a gente comprou para Liz. A gente foi andando, né, pela cidade, se distraímos, fomos no castelo, mas o que a gente veio fazer era isso daqui, ir nessa loja. E essa loja tem muito artigo de decoração, roupa infantil, roupa para adulto, e os preços, assim, são realmente muito bons mesmo. Essa blusinha, por exemplo, 3 euros, tem essas da banca que eu tô mostrando pra vocês, sai 2,50, conjuntinhos a 4 euros, preço muito, muito bom mesmo. Olha que coisa mais fofa essa linha de ursinhos carinhosos. Esses kits de meia estavam saindo a partir de 2,50, olha essa blusinha, 7 euros, e ela é bem quentinha. Tem muita opção de coisas de decoração, velas, guardanapos, canecas, quadros, vasos, muita opção mesmo. Muita cesta organizadora, enfim, é uma verdadeira perdição. Anota o nome dessa loja se você vem pra cá, Pepco. Eu acho ela bem parecida com o estilo da Primark. Tem Primark aqui também, né? Não aqui na nossa cidade, mas eu achei ela bem do mesmo estilo. Já estava na hora do almoço, aí a gente resolveu passar no Bennett. E olha isso, R$5,99 essa Nutella de 950 gramas. Tô mostrando que é maior do que a minha mão. E aí essa é a padaria do Bennett. Esse no mercado não é o mais barato, definitivamente é um dos mais caros. Mas olha a quantidade de opções de pão. Essa focaccia recheada é muito boa. Muitas opções de doces. O forte deles aqui geralmente é o doce mesmo, muito cornet, croissant de Nutella, que é aquele salão corneto, mas parte salgada mesmo não tem tanta opção. Aí eu mostrei pra vocês o pão francês, é bem parecido esteticamente com o nosso, mas eu não acho tão parecido em gosto não, acho ele mais maçudo. E aí a parte que todo mundo ama ver, que são a parte dos doces, dos chocolates, se vocês quiserem vocês podem ir dando pausa pra ver. Mas eu confesso que toda vez que eu venho eu fico muito chocada com os preços. Essa é a parte da Kinder,
muita opção de coisas diferentes. E aí, saindo do mercado, a gente já foi para casa, porque começou a chover. Então, nós ficamos por lá mesmo e finalizamos o sábado. Fomos no mercado e, como eu sei que vocês gostam de ver, vou mostrar as coisas que a gente comprou. Tudo isso deu 50 euros, depois eu deixo a notinha para vocês verem. É, a gente comprou três disso daqui, que é feijão preto. Muito bom, gente. Não tem preconceito com feijão enlatado, não, porque é bem gostoso. É, eu achei, assim, no Brasil a gente é acostumado a comer feijão carioca, aquele branco. Mas esse daqui foi o que eu achei mais parecido. Aí a gente comprou três dessa. Eu não vou falar o valor de cada coisa, porque depois eu deixo a notinha e vocês pausam pra ver. Aí a gente comprou carne moída. Isso daqui é uma carne pra fazer assada. Não sei como que é o nome dessa carne no Brasil, mas a gente comprou outro dia e ficou bem boa. Acho que é tipo costela. Isso daqui é tulipinha. A gente comprou duas bandejas de tulipinha. Tem bastante. Isso daqui é tipo um... Como que chama isso? Aquele cordon bleu. Cordon bleu, sabe como que fala? Que é steak de frango recheado com presunto e queijo. É muito bom. Compramos um vidro de azeite. Isso daqui é bolacha wafer. Quatro desse daqui, cubinho de pancetta. Nossa, esse daqui, gente, é muito gostoso pra pôr no feijão, pra fazer com macarrão. Três peras. Um bechamel. Esse daqui é bem gostoso também, é tipo um requeijão mais grosso, sei lá. Seis ovos. Compramos dois desse Danone, que eles gostam. Manteiga. Uma lata de tomate pelado, e esse daqui é orgânico, tudo que vem escrito bio aqui é orgânico. Uma bandejinha de mussarela, um chá, um pacote de pão, quatro pãezinhos tipo francês, né? Francês, né? Como se fosse. Três tomates para salada, um saquinho de limão siciliano, mussarela de búfala, sei lá. Aquela mussarela que vem redondinha pra... Não sei, agora só de búfala, me fiquei na dúvida. Alface lavado e papel higiênico, 8 rolos de papel higiênico. Então, tudo isso daqui, eu achei que o valor ficou ótimo. O que vocês acharam? A gente foi nesse mercado aqui, que é o Deepio, que é... Eu achei um dos mercados mais baratos, principalmente pra comprar mistura. Não tem tanta opção que nem o Bennett, que nem o Lidl, mas pra mistura, todo mundo que me recomendou falou que é muito bom e que é um dos mais baratos. Então, eu vou deixar na próxima cena aí a notinha pra vocês verem. Quem quiser ver o preço de cada coisa, dá uma pausa, tá bom? Olha, essa notinha, eu vou passando assim devagar. Se vocês quiserem ver os preços com mais detalhes, dá uma paradinha aí no vídeo. E o valor total foi R$53,19, não 50, como eu tinha dito. Mas considerando que a gente comprou bastante carne, frango, eu achei que o valor ficou bom. Me deixa nos comentários o que você achou desse valor, se é isso mesmo, vocês que moram aqui. Ou você achou que pagamos caro. E comparado ao Brasil, o que vocês acham? Vou tentar ficar um pouco perto aqui da luz pra ver se melhora um pouquinho a situação. Porque, gente, a pessoa não tem vergonha de aparecer com essa cara de cabelo lavado. O que temos para hoje? Gente, ontem eu mostrei só o mercado pra vocês porque eu tava assim, simplesmente bagaçada ontem. Nossa, eu tava muito, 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 muito cansada. É, eu mostrei pra vocês o que a gente comprou no mercado, mas ontem eu voltei novamente lá na casa daquele senhor fazer faxina. Eu acho que eu já fui umas três vezes lá. E aí eu fui de bike, então já começou por aí, eu fui de bike de manhã, aí fiz a faxina, voltei pra casa de bike. Isso dá uma meia hora de distância, só que tem bastante subida. A pessoa que não tá na melhor forma física, assim, não tá nada fitness, quase morreu. Aí eu cheguei aqui em casa, almocei e voltei lá pra perto do centro pra fazer o nosso Easy, que é aquele documento que eu comentei com vocês lá no vídeo da creche. Esse Easy é um documento que vai... Ele é muito importante aqui, porque tudo que você vai pagar é baseado nesse Easy. Então, é como se fosse uma comprovação de renda.
Se você tem um easy baixo, uma renda mais baixa, você vai pagar menos nas coisas. Se você tem uma renda mais alta, você vai pagar mais, é proporcional. Então, a gente foi lá ontem fazer esse easy e não deu certo. Ai, que nervoso. Faltou um documento. Então, hoje eu já mandei um e-mail para outro órgão solicitando o documento que faltou. Se der certo, se eles me responderem, eu vou lá entregar hoje o documento que ficou faltando. Mas vamos ver, né? Fiz isso tudo de bicicleta. Ali depois eu cheguei, fui no mercado de novo, de bicicleta novamente. Então, assim, chegou a noite. Deu 8 horas da noite, eu deitei na cama e apaguei. Apaguei. Eu tava muito cansada. A minha parte interna da coxa, os adutores, estão todos doloridos. Então, assim, essa é a parte sobre morar na Europa que ninguém te conta, mas eu vou contar. Nem tudo é glamour, gente. Pra mim, gente, que enquanto eu não posso pegar nada fixo... Aliás, falando sobre isso, né? Hoje eu fui deixar a Liz na escola e eles já me avisaram que sexta-feira não tem aula. Então, isso é uma dificuldade que eu acho que todas as mães que moram aqui passam por isso. Porque, gente, direto não tem aula. Sexta passada, eles entraram depois do almoço. Essa sexta não vai ter. Então, como que se arranja, assim, um trabalho fixo, sabe? É muito difícil essa parte. Então, tudo que tá pingando, assim, eu vou pegando até as coisas começarem a engrenar, né? Graças a Deus, no prédio aqui que a gente mora, tem vários brasileiros. A gente fez amizades com pessoas maravilhosas. Nossa, tem uma família aqui. Ju, inclusive, se você estiver assistindo o vídeo, muito obrigada. Vocês são maravilhosos. A Ju tem ajudado muita gente com as coisas. E eu sinto que, realmente, quando você vem pra cá, você precisa ter, assim, uma rede de apoio paga ou de amigos. Enfim, você precisa criar um vínculo aqui. Ter, porque se for só os pais sozinhos, muitas vezes você vai precisar, sabe, de alguém que busque seu filho, que leve seu filho, que fique um pouquinho. Enfim, não é fácil. Mas também não é impossível, né? Então, enquanto a vida não se ajeita, eu vou pegando esses um servicinho aqui, outro ali, o que for pingando, eu vou pegando. E eu, porque eu sei que faz parte do processo, né? Então, uma hora eu sei que a vida vai se estabilizar, que a gente vai ter nossa rede de apoio, que eu vou conseguir um trabalho fixo. Mas enquanto isso não acontece, o que vai aparecendo, eu vou pegando. Então, é isso. Agora eu tomei um banho, hoje eu tô aqui em casa. Vou ficar por aqui, então, antes de eu ir buscar eles na escola, vou dar um... Primeiro de tudo, eu vou sentar ali no computador e ver tudo que tá faltando fazer, mandar e-mail pra quem tem que mandar, resolver as pendências. E depois eu vou tentar fazer minha unha, porque depois essas faxinas ficaram horrorosas. Então, eu não tô aguentando olhar pra minha unha. Então, eu vou fazer minha unha, lavei o cabelo, dei uma hidratada na pele, vou voltar a ser gente. Não tá fácil, vou passar uma maquiagenzinha. Aliás, preciso urgente comprar um secador, porque o meu eu nem trouxe, que não era bivolt. Logo mais eu volto aqui pra gente conversar. Inclusive, meninas que estão vindo para a Itália, acho que a Europa no, como um todo, tragam alicates bons e afiados, tá? Eu, com medo, já trouxe vários pra não ficar assim. Um pouco surtada, talvez, um pouco. E esmaltes. Aqui tem esmalte, gente, mas é bem caro. Olha, tudo bagaçado, mas tudo bem. Então, eu trouxe vários esmaltes, óleo secante, óleo de tratamento, enfim. Tragam o que vocês puderem, assim, se vocês gostam de fazer a unha. Porque aqui esmalte é caro e alicatinho bom é muito difícil de encontrar. Unhas finalizadas, só falta tirar um borradinho ali, mas, ai, outra vida, não? Eu gosto assim, bem curtinha, e agora com as limpezas, né, tem que manter curta mesmo. É, eu usei essa cor aqui, ó, Chique Pele, da Colorama, e eu tô fazendo a unha assistindo os vídeos da Lari. Vocês conhecem já o canal dela, provavelmente, né? A Lari fala bastante sobre vida na Itália, e eu adoro assistir os vídeos dela. Inclusive, já vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar esses dias comigo. Ficou tudo meio bagunçado, porque, enfim, né, gente? Vida real, eu tô trabalhando ao mesmo tempo que tô gravando.
Mas espero que vocês tenham se sentido um pouquinho aqui comigo. Me contem se vocês gostam de vlogs, se vocês preferem aqueles vídeos mais falados. Por favor, não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal para o YouTube recomendar mais os vídeos aqui. E nos vemos no próximo vídeo. Um beijão e fiquem com Deus!